Estamos aqui no brinquedo do barco pirata. Você deve saber dos brinquedos, né? Mas esse é de visão de frente, que dá um medo. Então vamos esperar até o brinquedo ligar. Meu Deus! Ai, meu Deus! Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Meu Deus! Deus do céu, mas eu tô muito alto. Gente, que altura que a gente tá. Essa altura. Deus. Ai, meu Deus. Tô querendo. Tô alto. Mesmo. Gente, tãozinho pequeno. E eu lembro isso aqui. Chegou o único que tá sentado. Deixa aqui de volta. Essa vai ser. Noite no céu. Gente, era 5 anos, quer ver? Esse aqui muito. Realmente era por uns 100 metros aqui. Não até. Eu acho que tá assim. Eu não acho que tá. Muito bom. Aí o chinelo ali, ó. Onde que tá? Ali, ó. Não tem continuar não. Estão liberando. Gente, a gente tem que lembrar. Lembrar 4, 5, aqui onde deitar. Vou sair e deitar aqui. Oi. Meu Deus do céu. A gente vai no som de
próximo vídeo aqui. Tchau.